Coração de negro cantar, coração de negro chorar, coração de negro amar, coração de negro se apavorar. Sou livre, cadê? Sou cadê a saída? Cadê? Cadê a saída? Cadê? Cadê a saída? Cadê? Coração de negro cantar, coração de negro chorar, coração de negro amar, coração de negro se apavorar. Sou livre, cadê? Sou livre, cadê? Cadê a saída? Cadê? Cadê a saída? Cadê? Cadê a saída? Cadê? Eu sou Paulo Ró, cujo nome de gente é Paulo Roberto do Nascimento, certo? E eu sou um negro que faz música desde 1974. Comecei minha carreira artística em 74. Eu tenho cabelo curto, quase branco, né? Uso óculos, como toda a minha família. Estou aqui com uma camiseta branca, com a estampa do disco Vem no Vento, do Jaguaribe Carne, do grupo Jaguaribe Carne. Meu violão é um violão preto, como eu. E o que mais que eu poderia dizer? Minha música, ela gira em torno da vida das pessoas, a vida do povo que sofre, do povo excluído. Eu fui criado numa creche da LBA, eu acho, da LBA, que fica ali em Jaguaribe. E nessa creche, era uma creche de freiras,
certo? Então eu fui criado rezando todos os dias, 3 vezes ao dia. Antes do café da manhã, antes do almoço e no final da tarde a gente rezava um terço. Eu sou um santo homem, um santo. Já rezei demais. Nessa creche, as freiras eram pessoas muito alegres, entendeu? Gostavam de cantar, tinha uma que tocava violão, entendeu? E aí, assim, essa minha primeira infância, né? O meu contato com música foi através dessa creche. Assim, aí em casa, eu ouvia rádio, né? Como minha mãe gostava muito de música. Essa coisa da mistura da música religiosa, da música do rádio e dos grupos folclóricos que andavam pelas ruas de Jaguaribe, né? Antigamente, né? Já que eu tenho 66 anos, né? Antigamente existia essa coisa dos grupos folclóricos que saíam brincando na rua, os brincantes, né? Brincando na rua e pedindo dinheiro às pessoas, né? Hoje em dia não tem mais essa coisa maravilhosa, né? Os grupos folclóricos foram desaparecendo e agora para retornar, eles só conseguem retornar se for através de projetos do governo, né? Recebendo cachê, porque não tem como comprar suas roupas, seus instrumentos, né? E aí essa coisa dessa música tradicional, que a gente chama, né? Da música religiosa, e da música do rádio, sabe? Fizeram com que eu entrasse nesse universo, mesmo sem perceber, porque eu tenho um amigo que se chama Beethoven, eu sempre falo essa história porque é legal, né? Beethoven dizia que frequentava sempre era amigo de Pedro Osmar, né? E ele sempre frequentava a casa da gente, né? E aí um dia ele sempre estava lá, e Pedro ensaiando e tal, e eu lá no cantinho, sentado ouvindo, né? Quando foi um tempo, o Beethoven chegou lá em casa, ele conta, né? Ele chegou, né? Cheguei na tua casa, tu já estava tocando violão. Isso, esse cara não fazia nada, só via sentado ali nos meninos, e agora já está tocando violão. Aí a coisa foi crescendo, né? Na verdade, você vai aprendendo, né? Curtindo essa coisa da música, do ambiente, né? E aí chega em você, e você chega uma hora que está tocando violão e fazendo música, não se sabe como. Essa música que eu vou cantar agora, que se chama Racista, ela tem assim uma relação, se não diretamente com a minha infância, né? Porque lá na minha casa meu pai era negro, porque na verdade essa coisa de ser negro, a gente não tinha essa noção quando era criança, né? Porque a minha família era família de negros, né? Mas a gente não tem essa noção porque naquela época a gente era só o escravo, né? Não tinha essa coisa de discutir a história da negritude e tal, né? E aí, assim, durante o meu período de adolescente, eu sempre fui uma pessoa muito curiosa. Eu gostava muito de ouvir músicas e fazer barulho, como toda criança, né? Fazer barulho tocando lata, né? Aí essa coisa dessa música aqui, especificamente, desse trabalho, ela só veio chegar para mim o que era depois, entendeu? Depois foi que eu vim, depois dessas audições musicais que eu tinha dos grupos africanos, dos grupos egípcios, dos grupos indianos, foi que me veio a perceber que eu tinha uma relação muito grande, antiga, com essa coisa da musicalidade, dos ritmos, entendeu? Esse trabalho que eu estou apresentando aqui foi um trabalho que foi encomendado pelo Movimento Negro, quando João Malula era o presidente do Movimento Negro. Então ele chegou para mim e disse: Paulo, a gente vai fazer quer fazer um trabalho aí musical, tá? Eu queria saber se você podia fazer um trabalho com ritmos e letras falando da negritude. Aí eu disse: rapaz, é interessante, é legal isso. Vou fazer. E aí eu fiz gravei esse trabalho, quer dizer, gravei não, né? Eu fiz o trabalho e a gente apresentou em escolas, que se chama hoje em dia Nego Nu, que essa música que eu vou cantar aqui agora chama-se Racista, Eu. Ele é um rapaz muito bem educado, calmo, inteligente, honesto e trabalhador. Ele é um rapaz muito bem educado, calmo,
calmo, inteligente, honesto e trabalhador. É um negro de alma branca, é um negro de alma branca, é um negro de alma branca, é um negro de alma branca. Ele é um rapaz muito bem educado, calmo, inteligente, honesto e trabalhador. Ele é um rapaz muito bem educado, calmo, inteligente, honesto e trabalhador. É um negro de alma branca, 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 é um negro de alma branca. Os grupos folclóricos foram muito importantes para essa nossa formação musical, certo? Muito importante. A gente sempre teve em contato, sabe, com o Boi de Reis, com o Carnaval de Jaguaribe, né? O Carnaval de Jaguaribe era uma coisa assim fantástica, né? Carnaval de rua. E aí esses grupos, a Escola de Samba, os Piratas de Jaguaribe, as tribos indígenas que vinham desfilar no bairro, né? E aí depois, quando você tem esse contato com essa música, essa musicalidade, né, dos grupos folclóricos, você começa a procurar um universo maior dessa sonoridade. E aí a gente começou a ouvir, eu e Pedro, né, na verdade, né? Pedro Osmar, que é meu irmão. Começou a querer viver esse universo que a gente tinha no bairro de Jaguaribe de outros mundos. Então a gente começou a procurar música da África. E a gente ouvia música da África, né? Aí depois a gente começou a ouvir música da Índia. Aí a gente tinha, música da Índia, um negócio interessantíssimo. Música da África, a rítmica que os caras produzem lá é um negócio impressionante, entendeu? A música da América Latina, da Bolívia, do Chile, da Argentina, do Uruguai, toda essa coisa da música tradicional, que a gente gostava muito, entrou, como diz o povo, por osmose, né? Porque eu pensava, você é um pesquisador. Eu não sou pesquisador de música, eu sou uma pessoa que gosta de ouvir música. Eu não fico em casa pesquisando, estudando música. Eu escuto a música e o que ficar dentro de mim é o que vai sair na minha música, certo? Depois dessa coisa da coisa do tradicional, a gente começou a pesquisar o oposto, que era o quê? A música de vanguarda, essa música minimalista, essa música experimental, essa música atonal. E a gente conseguiu, de uma maneira, juntar essas duas coisas tão antagônicas, né? A música de vanguarda, aquela coisa com o e o trabalho que a gente começou a montar a partir daí foi em cima dessas duas coisas. Elas agora na cabeça da gente é uma coisa só, entendeu? A música do Jaguaribe Carne é a mistura. Na verdade a gente não misturou, a gente botou dentro do liquidificador, que aí não tinha como separar, né? Botou no liquidificador, ligou e o que sai da música da gente é isso. Essa coisa da junção essas duas sonoridades, essas duas rítmicas tão antagônicas, sabe? É isso que a gente faz. Aí quem foi que influenciou? Naquela época, além dos grupos folclóricos, aí tinha a Hermeta Pascoal, tinha Naná Vasconcelos, tinha Egberto Gismonti, tinha Walter Franco, Beatles, né? Que ninguém não tem, acho que não tem um artista que as pessoas podem até achar estranho, né? Cara, Beatles, a música da gente tem Beatles, entendeu? Tem Beatles, tem Clube da Esquina, tem Beto Guedes, tem um monte de gente que a gente vai ouvindo, vai passando pela cabeça da gente e vai ficando um pedacinho, né? Vai entrando pelo ouvido e não sai pelo outro, não. Ela vai, fica lá dentro, mexe, fica lá, remexendo lá dentro, aí o que sobra é porque era para sobrar mesmo, para sair. A próxima música chama-se Zumbido, que é uma música em homenagem a Zumbi.
né? Aí justamente e tudo que eu falei aqui tem aqui nessa música. Zumbi, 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 o zumbi, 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 o zumbi, zumbi, zum, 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 zumbi, zumbi, zum, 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 zumbi, zumbi, zum, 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 zumbi, zumbi, zum, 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 zumbi, zumbi, zum, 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 zumbi, zumbi, zum, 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 zum. Zumbi, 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 o zumbi, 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 o zumbi, zumbi, zum, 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 zumbi, zumbi, zum, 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 zumbi, zumbi, zum, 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 zum. Zumbi, zumbi, zum, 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 zumbi, zumbi, zum, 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 zumbi, zumbi, zum, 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 zum. Se eu continuar fazendo o que eu fiz até agora, certo? Que é o quê? Para mim, emocionar as pessoas. Para mim, a coisa mais importante que a minha música faz é emocionar as pessoas. Se eu continuar emocionando as pessoas, como elas dizem que se emocionam quando ouvem a minha música, para mim é tudo. É isso. Então, essa música que eu vou tocar agora se chama Lei Áurea, que está dentro do contexto do Nego Nu, né? Da música do Nego Nu. E assim, as pessoas falam que ela é interessante porque ela consegue fazer com que as pessoas compreendessem o que foi a Lei Áurea, entendeu? Quando as pessoas ouvem essa música aqui, eles dizem, mas rapaz, é isso mesmo. Essa música conseguiu identificar essa coisa do que foi a Lei Áurea, entendeu? Vamos lá. Liberdade é sair da solitária e poder andar. Liberdade é sair da solitária e poder andar pelos corredores da prisão, pelos corredores da prisão. Liberdade é sair da solitária e poder andar
solitária e poder andar pelos corredores da prisão, pelos corredores da prisão, pelos corredores da prisão. Eu sou o Paulo Ró e este é o programa Som da Pele.